Fala pessoal, tudo bem? Thales aqui do Magin com Pontos. Hoje é dia de pergunte ao Thales. Se você ainda não participou, aproveita, coloca a sua principal dúvida, sua principal pergunta sobre milhas, sobre viagens, sobre programas de fidelidade, enfim, sobre qualquer assunto relacionado a esse, que eu vou selecionar as melhores perguntas ao longo da semana e na semana seguinte, no próximo pergunte ao Thales, eu trago a resposta aqui em vídeo para você. Tá? Então, participa, eu espero a sua pergunta. Então vamos lá, hoje a gente vai começar com uma pergunta aqui do Jameson. Ele pergunta o seguinte: Thales, se eu comprar no site parceiro da Livelo e com um cartão que pontua, ele vai pontuar duas vezes? O que o Jameson está dizendo com isso daqui? Eu postei um vídeo essa semana sobre o programa de fidelidade da Livelo. E lá nesse vídeo eu falo várias formas que você pode acumular pontos no programa de fidelidade da Livelo. E uma das formas é você fazendo compras em parceiros. Como é que funciona isso? Basicamente, lá dentro do site da Livelo, você vai visualizar vários parceiros, tá? São sites de e-commerce, sites de aluguel de hotel, reserva de veículo, enfim, vários produtos e serviços que você pode adquirir. Você vai clicar nesse link, você vai ser direcionado para o site desse parceiro e aí você vai fazer a sua compra normalmente. Quando você faz uma compra por esse link, você vai ganhar pontos Livelo, pontos por cada real gasto. E a pergunta do Jameson aqui é justamente a seguinte: se eu comprar nesse link, eu vou ganhar os pontos por cada real gasto e eu também vou ganhar pontos pelo meu cartão de crédito? Sim, você vai ganhar pontos duas vezes. Essa é a grande mágica que a gente tem aí para multiplicar os nossos pontos de uma forma simples, prática, sem você gastar nada mais por isso e de graça. Eu vou deixar o link desse vídeo em algum lugar aqui. Se alguém tiver interesse também, clica nele para você assistir e saber como você faz isso. A próxima pergunta aqui é do Fabiano. O Fabiano, ele falou o seguinte: como descobrir quantos pontos são necessários para fazer uma viagem para um determinado local e qual companhia aérea é melhor para fazer isso? Então vamos lá. Aqui é a mesma coisa quando a gente faz uma pesquisa em dinheiro. Tá? Quando a gente vai fazer uma pesquisa em dinheiro, a gente faz o quê? Poxa, então eu decido que eu quero ir para Paris, por exemplo, daqui a um ano. Então você já vai olhando um pouquinho na internet para saber como é que está o preço de uma passagem para Paris. Você vai pesquisando, tá com as milhas, não vai ser diferente. Você tem que ficar acompanhando para você ver, poxa, então para Paris estão cobrando uma média, sei lá, a Latam está cobrando uma média aí de 70 mil milhas, por exemplo, para eu ir para Paris. A Smiles ela está me cobrando umas 130, 150 mil milhas mais ou menos. E a Azul vai cobrar um pouquinho mais, ele vai ser um pouco mais caro, porque a Azul ela vai usar uma parceira para fazer isso. Então você tem que ir monitorando isso, tá? Não existe assim, não tem como eu falar, poxa, é mais barato você ir de Azul, é mais barato você ir de Smiles, é mais barato você ir de Latam. Isso vai depender muito de promoção, tá? Realmente é um acompanhamento que você precisa fazer para saber se está na média, se está mais alto ou se está mais baixo. Um aplicativo que eu indico aqui que você pode utilizar para fazer esse acompanhamento é um aplicativo chamado Voe Livre. Nesse aplicativo, você consegue fazer buscas de passagens em pontos e você já visualiza isso nos três principais programas de fidelidade, na Smiles, na Latam Pass e no Tudo Azul. Ele vai te ajudar bastante, você consegue colocar alguns alertas ali sempre que o valor dessa passagem diminui, sempre que o valor dessa passagem cai. Como regra geral, a Azul ela costuma ser um pouco mais cara do que a Latam e a Smiles. A Latam e a Smiles, elas têm os preços em pontos, eles variam bastante, tá? A Smiles costuma ser mais cara, porém é muito mais fácil de acumular pontos na Smiles. A Smiles tem muito mais promoções para você acumular pontos. Na Latam é um pouco mais barato, são menos pontos para você resgatar uma passagem, só que ela também tem menos promoções de transferência. Então, Latam e Smiles acaba sendo um preço aí equivalente quando a gente fala em pontos para viajar. A próxima pergunta aqui é da Ellen. A Ellen fala o seguinte: Thales, eu tenho uma conta no Nubank. Vale a pena eu fazer assinatura do Nubank Rewards para ganhar pontos e transferir para os programas de fidelidade? Vamos lá. O único programa de fidelidade que tem parceria com o Nubank hoje é a Smiles, tá? E a Smiles, ela tem essa parceria com o Nubank. Como é que funciona, tá? Primeiro você precisa assinar o plano do Nubank, esse plano é pago, tá? Então eu já não gosto muito dessa questão de ser um plano pago. E aí a cada R$4 que você gasta no Nubank, tá? Na sua fatura do cartão de crédito, cada R$1 que você gasta, você vai ganhar um ponto no Nubank. E quando você for transferir isso para Smiles, a cada 4 pontos no Nubank vai virar um ponto Smiles, tá? Como tem essa conversão aqui, fica quase
um ponto para cada $1. O dólar está um pouquinho mais caro, o dólar está uns 5,50, 5,60 mais ou menos, hoje, né, que o dólar está disparado. Mas o que acontece é o seguinte, que se você acumula no programa do Nubank, você precisa pagar para participar desse programa. Dois, que você só tem como parceiro a Smile, você não tem outro parceiro sem ser a Smile, você fica refém ali para transferir para ele. E o Nubank, ele participa de poucas promoções para você transferir com bônus. Tá? Então, os outros programas de banco, eles participam muito mais dessas promoções para você transferir com bônus, principalmente a Livelo, que é do Bradesco e do Banco do Brasil. Então, como o Nubank, ele ainda é um pouco embrionário nessa questão de acumular pontos para você viajar, de transferir para os programas de fidelidade aéreos, eu indico que você migre para um outro programa de banco que vai te oferecer mais oportunidades para você acumular pontos mais rápido, sem você precisar pagar essa anuidade aí do programa de fidelidade. Próxima pergunta aqui é da Lana. A Lana, ela fala o seguinte: a cada quantos reais gastos no cartão de crédito eu ganho um ponto? E com quantos pontos eu consigo comprar uma passagem? Ela falou, sei que depende, mas só uma estimativa. Então vamos lá, eu fiz uma colinha aqui, eu fiz alguns cálculos aqui, eu quero mostrar para vocês como isso funciona. Tá? Então a primeira coisa é o seguinte, tá? Aqui é principalmente para quem está começando nesse mundo de milhas aéreas, de pontos, e quer viajar fazendo isso. Então vamos lá. Os cartões de crédito, tá? Vai depender muito do cartão de crédito que você tem. Os cartões de crédito, eles podem pontuar desde um ponto a cada $1 gasto até 2,2 pontos a cada $1 gasto. A conversão, ela é sempre feita em dólar, tá? E aí, isso vai variar muito, tá? Dependendo do cartão que você tem, enfim, o cartão é o banco que vai definir, mas claro, tem algumas táticas aí para você conseguir cartões melhores, tá? Então, eu tenho alguns vídeos aqui no canal que vocês podem pesquisar. Eu também vou produzir alguns outros mais profundos sobre esse assunto. Agora, vamos lá. Quantos pontos você ganha nesse cartão? Quantos pontos você ganha no dia a dia? Então, eu fiz uma colinha aqui pensando no seguinte, tá? Se você tiver uma fatura de cartão de crédito numa média aí de R$2.000 por mês, se você tiver um cartão que pontua um ponto para cada $1 gasto, você vai ganhar aí mais ou menos uns 360 pontos. Por mês, tá? Isso vai totalizar em uns 4.300 pontos ano. Aqui eu considerei $1 a 5,50. Se você tiver um cartão que pontua 1,5 ponto por cada dólar, você vai ganhar 540 pontos e no ano você vai bater quase 6.500 pontos. Se você tem um cartão que pontua 2 pontos para cada $1 gasto, você vai receber aí todo mês 720 pontos e 8.600 pontos. Mais ou menos. E se você tiver um cartão que pontua 2,2 para cada dólar gasto, você vai receber 792 pontos mês ou 9.500 pontos no ano. Tá? Aqui são valores aproximados. Claro, aqui a gente está falando só do cartão de crédito, só dos seus gastos do dia a dia, mas dá para turbinar muito mais isso, dá para você utilizar o cartão de crédito sem você gastar nada mais do que você gasta todos os meses. Essa é a minha principal premissa, tá? Você não precisa gastar mais para você ganhar mais milhas. Você só precisa adequar algumas coisas no dia a dia. Eu aproveito, inclusive, aqui embaixo desse vídeo, eu deixei um link de um guia que eu montei, tá? Um guia totalmente gratuito, você pode baixar ele, onde eu ensino você a ganhar até 20 mil milhas em alguns meses aí, fazendo algumas estratégias simples aí que eu ensino. É só você clicar aqui e baixar. Então, esse foi o Pergunte ao Thales de hoje. Espero que você tenha gostado. Eu espero a sua participação para a semana que vem, tá? Então, coloca a sua principal dúvida, coloca o seu comentário aqui embaixo desse vídeo, que eu vou selecionar as melhores aí para na semana que vem eu responder a sua pergunta. Então é isso. Até a próxima.